eu tenho recebido solicitações para indicar onde eu consigo sons especiais que eu uso nas aberturas dos meus vídeos. Nesse tutorial eu vou mostrar como você pode montar o seu próprio catálogo. Com o Vegas aberto, eu vou aqui em Project Media e eu tenho aqui uma animação que eu acabei de baixar da internet. Com o botão direito do mouse eu trago o vídeo aqui para o timeline. Na verdade, só o áudio que eu vou ocupar aqui no meu trabalho. Ouça um pedacinho e repare a quantidade de efeitos que eu posso tirar desse áudio. Agora, para facilitar a visualização, eu vou aumentar aqui o nosso track e vou dar um zoom aqui. Vou pegar aqui nesse trecho aqui, olha, vou selecionar esse trecho aqui que não tem, parece que não tem grandes coisas aqui, mas vamos ouvir só esse trechinho aqui. Perceberam que aqui, olha, só nesse pedacinho aqui, ó, só esse iniciozinho aqui, vou dar um zoom maior nele aqui. Na região marcada aqui, nós vamos ter nosso primeiro efeito especial. Observe. Bem, para gravar partes do som, eu primeiro tenho que marcar a região, como eu fiz aqui. Para marcar a região, vamos fazer nesse canto aqui. Ó. Olha, eu coloco o mouse aqui em cima do track e arrasto. Então, a região fica marcada. Essa região compreendida nesses dois espaços aqui que eu posso diminuir e aumentar, é a minha região marcada. Então, voltando aqui à região anterior, eu tenho aqui, então, o meu trecho a ser renderizado. Eu vou transformá-lo em uma mídia MP3. Então, eu venho aqui em cima em File, Render As. Na caixa de diálogo que se abre, eu vou escolher um nome. Em tipo, eu vou escolher MP3. E deixar marcado essa opção Render Loop Region Only. Em um segundinho ele está renderizado. O que eu vou fazer agora é diminuir um pouco esse track aqui, criar um novo track de áudio, está lá colocado, tá? Venho aqui no início, vou pegar esse pedaço aqui, ó. Esse pedacinho aqui, ó. Eu vou dar um Ctrl C para copiar, tá? Vou colocar aqui embaixo e dar um Ctrl V. Tá, o pedacinho que eu copiei daqui de cima está colocado aqui embaixo. Vou fazer com que esse solo, ou seja, fique mudo de cima e só esse de baixo apareça. Vou dar um zoom melhor aqui nele para a gente ver também ele, tá? E esse som seria isso aqui, ó. Muito bem. Agora o que eu vou fazer é vir aqui com o botão direito do mouse, reverse, tá? Ele vira ao contrário. Vamos ver agora o som que nós acabamos de criar, reverso. Além da quantidade de sons direto, você pode ter aí uma infinidade de sons reversos. Então, pegar os seus filmes, as suas músicas e vai descobrindo pratos de bateria, põe no reverso que você vai descobrir uma infinidade de efeitos especiais para os seus sons. A outra forma de conseguir, no Google, digitando SoundFX ou Sound Effects, como está aqui, é uma quantidade enorme de sites aí que você pode procurar, que também encontra material para formar a sua biblioteca. Isso aqui é a abertura de um tutorial. Você olha aqui a quantidade de camadas de som abertos, se sobrepondo à música principal e os efeitos sonoros todos colocados aqui embaixo para criar uma abertura. Então você, com a sua biblioteca de sons, você pode fazer essas combinações de sons e criar os seus efeitos especiais.